Pessoal, hoje estou aqui para gravar um vídeo apresenta a floresta sem começar. Então, tem vários animais. Começar pelo prato. Prefiro os ecolápis de madeira de reflorestamento para preservar os animais. Ouriço cacheiro ou porco-espinho. O ouriço cacheiro também é conhecido como porco. Então, vai. Vocês veem como é verdadeiro. Carregando, tá carregando. Tá vendo? Você pode até botar na sua mão, ó. Pode tirar foto com ele. Bota ele aqui do lado. E ó. E aí você salva. E pessoal, se você quiser imprimir, é assim, viu? Tipo, eu queria imprimir uma M. Prefiro os ecolápis de madeira de Ó, você pode ver o seu desenho ganhar vida. Já tem um desenho da Ina? Não. Então vou voltar pra falar se você não tem. Ó, mãe, esse aplicativo da Faber Castell, esse daqui, ó. Esse daqui eu já comprei tudo. Dá pra imprimir os desenhos dele pra ele criar vida. É preto e branco assim. Pra colorir. Então, esse é um aplicativo, pessoal. Ó, tipo, eu quero colorir uma uva. Prefiro os Não tem. Ei, gente, então, quero. Sim. Tá. Tô. Aí você digita tudo de novo. Voltar pra A1. Eita, mas pessoal, é muito bom esse aplicativo. Então, se você está gostado, clique em gostei, se inscreve no canal se ainda você não for inscrito e beijo. Até o próximo vídeo. Tchau.